Veja só, Aline ganha presente de Caio. Tudo poderá acontecer quando Caio dá um carro para Aline. Ele vai até o lugar onde vende carro e diz: esse carro é a cara da Aline. E agora que eu tô ganhando bem, custa nada comprar esse carro para ela. Então, ele compra o carro vermelho para Aline. Ele leva o carro vermelho e diz: Aline, você vai ter uma surpresa que você merece ganhar. Aline diz: conta com a surpresa. Ele diz: surpresa a gente não conta, não é, Aline? E você sabe disso. Aline diz: sei. Então ele fala: então venha comigo, meu amor. Eu tenho certeza que você vai gostar da surpresa. Ela fala: não sei não, hein? Ele diz: você vai amar. Ele leva ela até o local e diz: tá vendo esse carro vermelho? Lindo. Aline diz: sim, Caio. E o que que tem? Caio fala: esse carro é seu. Então, Graça descobre que Marino, que matou Daniel por conta de um segredo que eles escondia de todos. Tudo poderá acontecer quando Graça encontra o celular de Daniel quebrado e resolve mexer na memória do celular. Em um certo momento, ela fica chocada com o que lê. O impossível! O Daniel e o Marino? Então, ela procura o Marino e ele pergunta: Graça, você aqui? Agora você quer que eu assuma o seu filho e por isso você veio aqui na delegacia? Graça diz: não, Marino. Eu vim aqui na delegacia porque eu descobri o caso seu e do Daniel. Vai mentir? Nesse momento, Marino diz: que você tá falando, Graça? Você tá querendo dizer que eu tinha um caso com Daniel? Você é maluca? Eu tinha um caso com você, Graça, e não com Daniel. Graça diz: não é o que essa mensagem do celular do Daniel, da memória do celular do Daniel, diz. É, Marino, eu fui atrás das provas. Eu não vou contar nada pra ninguém. É só você não contar que esse filho é seu. E todo mês depositar uma mesada pra mim, já que o filho é seu. Mesmo ninguém querendo saber. Eu vou querer 5.000 reais. E não diga que não, senão eu conto para todo mundo, boto a minha boca no trombone, que você e o Daniel tinham um caso. Marino fica com medo e resolve fazer o que Graça quer. Amelie recebe surpresa do seu ex-marido. Tudo poderá acontecer quando Ronan voltar para a cidade e diz: voltei, Amelie. Voltei. Voltei para contar para sua irmã o segredo que você esconde. Amelie diz: Ronan, você por aqui? Não acredito que você veio com eles. Ronan diz: sim, eu voltei com eles mesmo. Com os seus. Com as pessoas que você esconde da sua irmã. Chorando, Annelie diz: você não vai contar que eu faço. Que eu tenho. Que eu fico pedindo pix para homem, não, né? Ronan diz: também eu vou contar isso. E eu vou contar sobre eles. Sobre eles, Annelie. Que você, como mãe, rejeita. Annelie, chorando, diz: você não pode fazer isso. A minha irmã nunca vai me perdoar quando descobrir que eu escondo que tenho dois filhos dela. Nisso,
Lucy tem falsa identidade revelada e é desmascarada e vai para a cadeia. Tudo poderá acontecer quando a Aline fica desconfiada da mulher estranha e diz: essa mulher parece que não é parente da Cândida. Ela parece que é amiga da Aline. Caio diz: também eu reparei esse negócio de amizade entre as duas. Eu já vi as duas conversando sobre a minha mãe, a Agatha. Eu tentei prestar atenção, mas as duas me ficou desconfiada. Ali me disse: você tem que tomar muito cuidado, cara, porque elas podem ser perigosas. Quando tem a ira no meio, pode ter certeza que coisa boa não tem. Pode ser duas cobras. Era bom a gente investigar para saber o que está acontecendo. Caio diz: sim, é o que eu vou fazer. Eu vou investigar para saber o que essa mulher tem a ver com a minha mãe. Você pode ter certeza, Aline. A partir de agora, eu vou investigar essa tal de... Aline diz: tome cuidado, Caio. Ela pode ser perigosa, assim como a sua madrasta. Não deixe o seu pai desconfiar de nada, porque ele pode contar para a sua madrasta. Coisa boa, não é? E Irene diz para si mesma: o Caio está perguntando demais sobre a Nilce, depois que ele voltou de lá, da casa da viúva. Será o que ela disse? Caio descobre a verdade sobre Nilce e bota ela contra a parede. Ele diz: Nilce, ou eu posso te chamar de Vitória, a assassina. Ah, suposta assassina da minha mãe, Agatha. Nilce diz: não sei o que você está falando, Caio. Acho que você está confundindo as coisas. Caio diz: não, Nilce, eu tenho certeza que você é uma maldita. Aqui, ó, a prova. Você é assassina da minha mãe, Agatha. Você tentou matar minha mãe, mas você não esperava que ela estava viva. Deve foi por conta da Irene, né? Caio desmascara Nilce para Antônio e bota ela na cadeia depois de conseguir provas que ela estava tentando matar sua mãe, Agatha. E o verdadeiro nome da mulher se chama Vitória. Então, Petra vai pegar Luigi e Irene, a sua mãe, fazendo amor, e vai ficar chocada. Petra vai fragar a cena surpreendente. Depois de sair do hospício, a mulher vai voltar para casa e Luigi vai se sentir rejeitado por ela, porque ela não quer te dar. E Irene vai tentar consolar o seu querido Noro. Ela diz: oh, Luigi, por que você tá assim? Luigi diz: eu quero comer a Petra e ela não quer me dar. Como mulher, ela tinha que me dar. A senhora entende, Dona Irene? Dona Irene diz: sim, Ramiro. Quis dizer, você é tão lindo que eu confundo você com o matador de aluguel. Nesse momento, os dois começam a se beijar e vai para a cama. E Petra pega os dois na cama e diz: o que está acontecendo aqui, mãe? Irene diz: filha, eu fiz um favor para você. Eu não poderia deixar o Luigi assim, né?